todos, eu sou Renata Levi, das páginas Dona Fada. Hoje nós vamos fazer esse conjuntinho para bebês. É um conjunto que vai de 3 meses a 2 anos, se não me engano, e o molde é gratuito. Vocês podem pegar o molde na descrição do vídeo. Na mesma descrição do vídeo, vocês encontrarão os links para as demais páginas Dona Fada e o link para o local onde vocês poderão encontrar os tecidos aqui usados. Esse vídeo apresenta algumas coisas novas, como por exemplo essa golinha, que é uma golinha, uma falsa golinha. Tirar o lacinho para vocês verem. É uma golinha boneca colocada apenas na frente da peça. É uma forma bem fácil de fazer uma gola que fica um enfeite muito engraçadinho. O shortinho tem uma gota aqui na lateral e fica muito bonitinho na perna da criança também. Vocês verão tudo isso no decorrer do vídeo e nas fotografias que constam do arquivo do molde. É uma costura relativamente simples e tenho certeza que vocês vão gostar de fazer. E é um conjunto super bonitinho que fica uma gracinha nas crianças. Vamos começar então? Vamos ver então o que a gente vai cortar para fazer essa gracinha. Bom, primeira explicação que eu vou dar aqui para vocês. A minha intenção até era fazer isso com viés. Colocar viésinho no decote, na manguinha. Mas eu não gosto realmente de viés, gente. Eu acho o acabamento com viés muito feio, muito mal feito. Não é coisa que me agrade. Então eu resolvi pôr forro. Quem quiser fazer com viés, pode fazer com viés. Eu vou fazer com forro. Então eu cortei o tecido principal e o forro. Aqui uma outra explicação. Vocês vejam, eu uso uma cambraia de algodão finíssima. Ela não vai esquentar a roupa. O que é preciso que vocês saibam? Isso daqui é uma cambraia de algodão. Existe cambraia de linho. Cambraia de linho custa um horror de caro, não é usada para forro, tá bom? O que nós usamos para forro é cambraia de algodão. Então eu cortei tecido principal e forro da parte aqui da blusinha do conjuntinho. Está aqui. Na parte das costas, eu resolvi aumentar 6 centímetros. Eu estou com um molde aqui, 100, que é o meu molde de teste, ele não tem margem de abotoamento. A gente aumenta normalmente 2,5 para fazer o abotoamento normal. O que que eu fiz aqui? Como este modelinho que eu estou fazendo é para 6 meses, a criança de 6 meses ainda não anda, então ela vai ficar sempre encostadinha. Eu acho que botão nas costas incomoda. Então eu aumentei 6 centímetros e nós vamos transpassar e colocar apenas um botãozinho em cima, que é o local perto do pescocinho, onde ela não encosta muito na cadeirinha ou na cama e não vai incomodar. No molde de vocês vai ter margem de abotoamento de 2,5 centímetros nas costas, tá bom? Eu ampliei para 6 centímetros para fazer isso que eu estou dizendo para vocês. E cortei então 2 vezes no tecido principal, 2 vezes na cambraia de algodão. Nosso shortinho. O molde do shortinho é esse daqui, olha. Vocês receberão um molde com a gotinha que tem na lateral. Para cortar, a minha sugestão é que vocês cortem como eu cortei, sem a gota. Depois disso, a gente marca a gota de um lado, marca a gota do outro lado. É só você cortar, colocar o molde em cima e marcar o recorte do molde. Como vocês podem observar, ela tem um entrepernas aqui que é bem curtinho, porque nós vamos colocar um barrado aqui de 2,5 centímetros. Vai aumentar a entrepernas. Se vocês não quiserem colocar o barradinho, vocês deverão já aumentar a entrepernas. Vocês cortem o molde mais ou menos aqui. Você teria que fazer esse tipo de recorte. E abaixa o molde tipo 2,5 centímetros, tá bom?
Desta maneira como ele está, ele serve para a gente colocar a barrinha aqui de 2,5 cm. Então, cortamos o shortinho duas vezes no tecido principal. Outra informação. Este short, ele não tem margem para você dobrar. Nós vamos fazer uma canaleta para colocar o nosso elástico. Nós vamos começar a nossa costura pela batinha, pela blusinha. Qual foi a outra coisa que eu fiz aqui na blusinha? Temos aqui a blusinha, o molde da parte da frente da blusinha. Eu resolvi colocar uma falsa golinha nessa blusinha, que é para ensinar apenas para vocês como é que a gente faz esse tipo de gola. Que é super fácil de fazer e fica muito bonitinho. É uma golinha que você coloca só na frente da roupa. Ela vai ser presa aqui no ombro, né, no decote, como sempre é, e no ombro. Na parte de trás não tem gola. Como eu fiz isso? Eu fui no tecido, eu fui direto no tecido. Eu nem passei nada para o papel. E risquei. Eu vou fazer no papel porque para vocês vai ser melhor para ver. É o mesmo sistema que nós usamos no vídeo golas e manga, tá bom? Nós temos aqui a parte da frente da nossa batinha, da nossa blusinha. Então, a gente vai riscar aqui o decote e vai riscar até 1,5 cm antes do final da cava, que é a nossa margem de costura aqui. Aqui para baixo você risca e agora você vai marcar no molde do tamanho que você estiver fazendo, nesse meu molde que é para 6 meses, deu 5 cm até 1,5 cm antes do final do ombro. Eu vou marcando 5 cm aqui, ó. 5 cm, 5 cm. Marquei errado, marquei 6 porque eu não tô enxergando nada, viu, gente? Eu já falei para vocês que eu tenho algum problema com isso, né? Eu tenho óculos para perto, para médio, para longe, para mais ou menos longe. E não uso óculos multifocal porque me incomoda. Então, eu tenho que ficar trocando de óculos. Para fazer vídeo, eu tô com óculos só, óculos normal. Marquei, então, os 5 centímetros. Aqui é o ombro. E aqui é o meio da frente. Então, a gente vai, une aqui os pontinhos que nós marcamos os nossos 5 centímetros. E aqui no meio da frente, a gente arredonda. Com isso, nós temos o molde da golinha. Que está aqui, olha. O molde da golinha. Nós vamos cortar duas espelhadas. Isso daqui é o ombro, aqui é o meio da frente. O que eu fiz aqui? Eu costurei a parte de baixo da golinha apenas. Neste caso, você não precisa costurar nem o ombro, porque vai ser embutido, e nem o decote. Vejam, tá abertinho aqui, olha, o ombro não foi costurado, só a parte de baixo. Recortamos e vamos virar para o lado direito. Virada, ela estará assim. Virei, passei, ficou bonitinho. E aqui está a nossa parte da frente. Vamos limpar a área aqui, porque eu me animo, não vejo que tem coisa atrapalhando a visão de vocês, né? Então, esta golinha vai ser costurada aqui. Temos aqui o meio, alinhamos com o ombro, alfinetamos. É, eu não fiz a outra ainda, como vocês viram, ainda não virei ela para o direito, não passei a ferro, então não posso alfinetar. Mas tendo a outra pronta, nós vamos alfinetar aqui do outro lado. E depois disso, nós vamos então costurar da maneira como nós sempre fazemos. Parte da frente, nossa parte das costas. Centro das costas voltado para o centro da frente, alinhamos aqui o ombro. E do outro lado, a mesma coisa. Alinhamos o ombro, centro voltado para o centro da frente. Então, vocês vejam que nós vamos costurar a golinha junto com o ombro.
Ela vai ficar soltinha aqui, mas nós teremos uma golinha só na frente. É muito fácil de fazer e fica uma gracinha. Vocês viram o resultado no início do vídeo, né? Então, nós vamos agora fazer isso. Eu vou colocar a outra golinha deste lado, vou costurar os ombros das frente e costas do tecido principal e farei a mesma coisa com o forro. Costuramos os ombros e com isso nós embutimos a parte de cima da golinha. Aqui no decote ainda tá solta, nós vamos embutir quando colocarmos o forro, que é o que nós vamos fazer agora. Então, nós vamos pegar o forro, cujos ombros nós também já costuramos, e vamos alinhar direito do forro voltado para o direito do tecido principal. Tendo alinhado as duas partes, forro e tecido principal, nós vamos agora costurar. E como essa blusinha vai ser fechada de uma maneira um pouco diferente do habitual, nós vamos costurar da seguinte forma. O meu lado esquerdo aqui, direito de vocês. Vocês vão fechar, que é o centro das costas, todinho. Vamos costurar decote aqui do lado direito. Meu direito, esquerdo de vocês, você para a costura aqui, deixa um trecho aberto e costura até o final. E as cavas nós costuraremos da mesma maneira. Costurado como indicado, nós vamos fazer piques nas costuras curvas ou usar a tesoura de picotar. Lembrando, se usar a tesoura de picotar, quando virar para o lado direito, necessitará fazer uma costura de reforço por fora, rebater essa costura. Depois que nós fizermos os piques direitinho, nós vamos então virar para o lado direito a nossa blusinha. Pela parte da frente, a gente vai puxar a parte das costas. Ah, aqui é importante, a hora que vocês forem costurar, vocês observem de não costurar a golinha, tá bom? Se tiverem usando a cambraia de algodão, ele é transparente, dá para ver claramente onde termina a golinha. Depois que nós viramos, nós vamos assentar essas costuras todas a ferro, vamos virar o direito aqui sobre o direito, alinhar a costura da cava e costurar de cima a baixo, fechando a lateral. Nós faremos isso de ambos os lados da blusinha. Fechamos as laterais. Depois que nós fizemos a costura, você vai virar a costura de dentro para um dos lados e por fora rebater essa costura de cima a baixo. Então, nós estamos com a nossa blusinha assim, lado direito, lado avesso perfeitinho. E agora nós vamos fazer o fechamento dela pela barra, é a forma diferente que eu disse para vocês. Estamos aqui com ela do lado direito, colocamos para o lado avesso. Isso daqui é o centro das costas. E vamos fechar essa barra aqui de um lado ao outro. A barra todinha. Não precisa deixar abertura porque nós já deixamos no centro das costas. Deu para entender, gente? Centro das costas, pelo lado avesso, nós costuramos a barra toda. Barrinha feita. Importante vocês, claro, alinharem a costura aqui do centro das costas. Depois vocês alinhem e alfinetem as costuras laterais. Tirei o alfinete, tirei. Depois vocês costuram. Vocês se lembram que nós deixamos aberto o forro em uma das laterais aqui do centro das costas. Tá aqui, olha. A abertura que nós deixamos no centro das costas. É por ela que nós vamos agora virar a nossa blusinha. Pego a ponta de lá. Passa com cuidado para não esgarçar o forro, porque ele é fininho.
Por isso vocês não deixem uma abertura muito pequenininha não, tá? Para não forçar muito essa abertura na hora de virar. E pronto, nós viramos, estamos com a blusinha assim pelo direito e bem perfeitinha também pelo lado avesso. Aqui do lado que ficou aberto, nós vamos fechar quando passarmos o rebatidinho ao redor da blusinha toda. Nós vamos primeiro assentar todas as costuras, depois vamos passar uma costura de reforço ao redor da blusinha toda e das mangas, inclusive. Feito isso, nós vamos alinhar aqui as duas partes das laterais e colocar dois botõezinhos aqui em cima apenas. Vai ficar abertinho assim e vai ficar uma gracinha sem incomodar a criança quando ela encostar em algum lugar. O botão vai estar bem acima. Vamos então começar o nosso shortinho. Para fazer a abertura do short, nós vamos fazer com revel. Nós podemos fazer com viés também, tá? Eu acho que com revel fica mais bem feitinho. Então, nós vamos fazer com revel. Como que a gente faz? Eu marquei aqui o centro da abertura, porque como eu cortei pelo lado avesso, eu risquei pelo lado avesso. Tá aqui o centro da abertura, marquei aqui do lado direito. Fiz o desenho desta abertura no tecido do forro. Eu estou usando aqui, como eu disse para vocês, a cambraia. Eu fiz o risco, que é este primeiro risco aqui de dentro. Ao redor dele, eu fiz um segundo risco, cerca de 1,5 cm, 2 cm, acompanhando o desenho dele. Sobre esse risco, eu passei uma costura à máquina. Pode fazer à mão também. Ele vai ficar assim, olha. Passei a costura à máquina e recortei, deixando uma margenzinha de 0,5 cm. Agora, eu vou alinhar aqui o centro. Alfinetamos. E vamos fazer essa costura exatamente sobre o risco que nós fizemos, que é a marca que nós temos no molde, a abertura do short. Depois que nós costuramos, nós recortamos rente a costura. Aqui acho que vocês vão ver melhor. Deixamos uma margem pequena de tecido, fizemos piques e vamos virar agora esse revel para o lado aqui direito. Quer dizer, para o lado avesso. Nós vamos virar e vamos passar a ferro. Passei a ferro, passei a costurinha acompanhando o desenho, bem rente a costura que nós fizemos para o revel. Aqui onde nós passamos a linha de franzir, você vai dar uma ligeira franzida, ligeira, dessa maneira como vocês estão vendo. É apenas o necessário para que a gente consiga virar essa borda aqui para fazer o acabamento ficar redondinho e perfeito. Então, você deu a franzida, você vai virar na linha que você usou para franzir. Você aproveita essa linha como guia e vai virando. Como nós fizemos esse franzidinho aqui, ele vai virar e vai ficar direitinho. É, eu vou ter que aproximar para poder fazer isso, mas acho que deu para vocês entenderem, né? Nós demos uma ligeira franzida. Se tiver muito franzido, você vai tirando o franzido. O franzido precisa ser só o necessário realmente para a gente conseguir virar, porque é uma costura redonda. E você vai usar a própria linha do franzido como marca para virar o revel, desta maneira. Desta forma, você vai conseguir costurar esse revel de forma que ele fique todo por igual. Eu vou fazer e mostro para vocês. Esse eu vou ter que aproximar bem do meu rosto, porque vocês sabem que eu não enxergo, né, muito bem. Acho que próximo assim vocês vão conseguir ver melhor. Não sei se está dando para vocês verem, mas eu fiz a dobra do tecido exatamente sobre a linha que nós usamos para fazer o franzido. Na maioria das máquinas, você vai passar
o franzido, e o tecido já vai franzir o suficiente para que você consiga fazer a dobra e encaixar o tecido de maneira que ele fique assim perfeitinho. Fiz, encaixei, se não der, você vai dando uma puxadinha na linha que ela vai franzindo e você consegue colocar para dentro tecidos que fique de maneira bem feita. Fiz, vou fazer agora um alinhavo e vou passar a linha bem rente aqui, costurando a parte de fora do revelo. Feito dessa maneira, ele fica bonitinho assim. Se você vira o revel e tenta costurar sem fazer a linha de franzido, ele vai ficar desse jeito, ó, bem horroroso, bem mal feito, bem esquisito. Então, não é isso que a gente vai fazer. Nós vamos fazer isso aqui, tá bom? Com o nosso revel já pronto, nós vamos agora, então, colocar a barrinha do short. Como nós vamos fazer essa barrinha? Nós vamos cortar essa tira aqui, tem 7 centímetros. É um short de 3 meses. Vocês podem cortar, acredito que todas com 7 centímetros, a não ser que queiram ele mais comprido. É, para esse short, eu acredito que 6 centímetros até daria, mas eu cortei com 7 já para garantir que a parte do entrepernas não fique muito curtinha. Como eu disse para vocês na inicial, o entrepernas aqui é curtinha. Como nós vamos fazer essa barrinha? Nós vamos pegar a tira que nós cortamos com 7 centímetros. No arquivo do molde, vocês vão encontrar uma tabela de medidas em todos os moldes Dona Fada. Nessa tabela, vocês encontrarão qual é o diâmetro da coxa da criança. Neste caso, é 27 centímetros. Eu vou acrescentar 2 centímetros de margem de vestibilidade e vou acrescentar mais 2 para a margem de costura, porque o diâmetro da coxinha é medido nessa parte mais gorda e a barrinha vai ficar um pouco mais para baixo. Então, 2 centímetros para vestibilidade está bem. Resumindo, vocês vão pegar a tabela de medidas ou medir a coxa da criança e acrescentar 4 centímetros. Vamos fazer uma marcação exatamente no meio desta faixinha que nós cortamos, que será a barrinha. A partir desse meio, marcaremos 1,5 centímetros para um lado, 1,5 centímetros para o outro. Eu não sei se está dando para vocês verem a marcação, mas aqui está o meio, aqui 1,5 centímetros eu fiz uma segunda marca e aqui 1,5 centímetros eu fiz uma terceira marca. Nesta posição que vocês estão vendo, direito voltado para o avesso, nós vamos alinhar a borda aqui da nossa gota na marcação de 1,5 centímetros que está para fora do centro. E do outro lado a mesma coisa. O outro lado alinharemos na outra marcação de 1,5 centímetros. Aqui na nossa barra do short, nós passamos uma linhazinha de franzir. Eu passei daqui para lá, daqui para lá, porque nós vamos franzir só esse trecho aqui mais próximo da lateral do short. Então eu vou alfinetar o final da perna aqui no final da nossa faixa de amarração. Vou pegar a linha do franzido que eu fiz e vou franzir até que eu tenha a medida necessária aqui que alcance o que nós precisamos aqui, olha. Vamos distribuir aqui o franzido. Deu para entender, né? Esse pedaço aqui nós não vamos franzir. Do outro lado, nós vamos fazer a mesma coisa. E vamos agora costurar de um lado ao outro. Depois de costurado, nós estaremos com ela assim. Nós vamos virar, virar e virar para fazer aqui o acabamento. E ela vai ficar dessa maneira. Só que nós não vamos fazer isso agora. Antes de nós fazermos esse acabamento da perna, nós vamos fechar o short todo. A última coisa que nós vamos fazer é o acabamento.
Se nós fizermos esse acabamento com o short aberto, na hora de costurar aqui um no outro, vai ficar muito grosso aqui. Então, nós vamos fechar o short desta maneira, com a barrinha sem costurar ainda. E para fechar o short, depois de já costurar as duas barrinhas, nós alinhamos um ao outro e vamos passar uma costura no gancho da frente, uma costura no gancho das costas. Overlock ou zigue-zague, pique na costura curva, virar para um dos lados essa costura e rebater pelo lado direito. Costuramos os ganchos, passamos overlock ou zigue-zague, viramos essa costura para um dos lados e rebatemos a costura aqui pelo lado direito. Nós vamos agora fechar o entrepernas. E aqui vai a primeira dica que eu já dei em outros vídeos, vou repetir. Na hora de rebater essa costura, você vire uma para um lado, a outra para o outro lado. Assim, na hora que a gente for juntar a costura aqui, não vai ficar excesso de tecido aqui no meio. Bom, e aqui tem a segunda dica que é muito importante. Alfinetamos alinhando a costura que nós fizemos aqui. Agora, nós vamos alinhar a costura do barradinho. Esta costura, que é a costura que une o barrado à perninha, a barra da perninha, você vai virar para o lado do barrado, tá bom? Alinhamos. Alfinetamos. Eu vou aproximar agora, porque isso daqui é importante que vocês vejam bem. Nós temos aqui um barrado que nós vamos virar para o lado direito, certo? Então, nós não podemos costurar esse barrado até embaixo, porque senão a costura vai ficar para o lado de fora, para o lado direito. Como nós faremos? Você vai marcar 1,5 cm para baixo da margem aqui do barradinho. E vai costurar até aqui. Do outro lado, a mesma coisa. Nós vamos marcar 1,5 cm e vamos costurar até a marca que fizemos. Eu vou costurar e volto para mostrar para vocês. Aqui está. Eu costurei daqui até aqui. Agora, aqui é onde nós marcamos, que é o final da costura, vejam, está costurado até aqui. Nós vamos fazer um pique até bem próximo à costura que foi feita. Aqui está, olha, foi feito o pique. Nós vamos virar agora para o lado direito e vamos terminar essa costura pelo lado direito. Você vai puxar ali aonde você fez o pique e vai costurar o trechinho que faltou, daqui até aqui. Tá dando para ver, gente? Eu vou marcar com a caneta aqui para vocês verem. Viramos e vamos costurar. Você vai agora abrir essa costura, virar e fazer o acabamento. E nós ficaremos com a costura embutida do lado que tem que ser e ficaremos com a costura direitinho do lado avesso também. Costuramos os dois barradinhos e vamos então fazer a canaleta aqui para colocar o elástico. Antes disso, porém, mais duas dicas aqui para vocês. Na verdade, são duas opções além dessa que nós fizemos aqui no barrado que vocês podem usar. A primeira, você pode costurar o barradinho pelo lado direito e virar depois para o avesso. Aí não vai precisar fazer o procedimento que eu mostrei para vocês de cortar aqui para poder ficar certinho do lado direito. É, eu sempre prefiro costurar do lado direito porque a gente está vendo o que está fazendo, né? Mas você pode costurar o barrado pelo lado direito e depois fazer o acabamento pelo avesso. Segunda opção, você pode não fazer o franzidinho. Você pode pôr o barrado
pegar o molde aqui. Você pode pôr o barrado na perninha toda sem franzir nada. E depois colocar um elástico no barradinho. Também fica bonitinho. Como nós vamos fazer a canaleta para colocar o elástico? Essa canaleta vai ser feita da cintura para dentro. Então, o que nós precisamos? Nós precisamos de um cos que tenha a largura aqui da nossa cintura. Nós vamos fechar, virar a costura para um dos lados e rebater, para não deixar a costura solta aqui e atrapalhar na hora que a gente vai colocar o elástico. Este cos deverá ter, isso daqui vai ser uma canaleta, na verdade, não vai ser um cos. A largura dele deverá ser a do elástico, mais margem de costura para cima e margem de costura para baixo. Você vai cortar, então, vai pegar a costura que você fez aqui, vai costurar pelo lado direito, você vai costurar esse cos todo aqui pelo lado direito, vamos pôr para dentro que facilita. Costurou, vira, faz a dobrinha e costura fazendo o acabamento, deixando aqui atrás um trecho de cerca de 3 centímetros para você poder conseguir passar o seu elástico. Passa o elástico e o nosso shortinho vai estar pronto. Bom, eu vou terminar aqui então o shortinho, vou colocar os botões na blusinha, enfim, fazer os acabamentos necessários para a gente poder ver o shortinho pronto. Acho que é o que nós tínhamos para hoje, agradeço a todos o apoio e até o próximo vídeo. E que tenham todos um bom fim de semana. Até mais!